To the left. Everything you own in a box to the left. In the closet, that's my stuff. Yes, if I bought it, baby, please don't touch. And keep talking the mess, that's fine. Could you walk and talk at the same time, man? It's my name that's on that jack. So go move your bags, let me call you a cab. Standing in the front yard, telling me how I'm such a fool. Talking about I'll never ever find a man like you. Got me twisted. You must not know about me. You must not know about me. I can have another you in a minute. Matter of fact, he'll be in a minute. Baby, you must not know about me. You must not know about me. I can have another you by tomorrow. So don't you ever for a second get to thinking you're irreplaceable. I'm not your everything. How about I'll be nothing, nothing at all to you? And maybe I won't shed a tear for you. I won't lose a wink of sleep, cause the truth of the matter is replacing you is so easy. To the left, everything you own in a box to the left. Don't you ever for a second you're irreplaceable. Oh, Mariana, irrita-me profundamente que o Paulo Junqueiro saiba tirar tanto proveito de ti e que tu tenhas tanto para lhe dar, pá. Muito obrigada. É desconcertante. Eu esperava muito que tu te embrulhasses toda com esta canção. Tu tens sido uma das minhas favoritas desde o início, acho que tu sabes isso. E é uma pena que seja o Paulo Junqueiro o teu mentor, pá, mas ele está a fazer tão bem contigo, pá, tão bem. Pois, temos pena. Mariana. Mas obrigada. Olá, minha querida. Olá. Eu sinceramente não gostei nada daquilo que vi, porque és uma ameaça para mim. Estás a perceber? Ah, só que estava, e tipo, para os meus não queridos. Não para nada. Não, o problema é exatamente o contrário. És uma ameaça. És fantástica, sempre maravilhosa. Adoro-te. Obrigada. É pena que não sejas minha, não sejas mais velha. Só tens 16 anos. Que raio de miúda. Mariana, temos pena, não é? É o que eu sinto, assim, olhar para ti. Temos pena. Temos pena. Como é que te sentiste? Senti-me bem, foi muito bom. Um bocado difícil ser a segunda por causa dos nervos, mas, epá, o público aqui tudo, não é? Está muito bom. E qual é a sensação que tens de veres isto assim? É a melhor sensação do mundo, não é? É por isso que eu quero, é por isso que eu estou a lutar. É por isso que eu vim dos Açores, para estar aqui. Obrigada. E eu acho que... Acabou. Mariana, como é que é isto de praticamente cumprir sempre? É muito bom, ainda bem, é bom sinal. Mas já reparaste que os outros jurados, os outros mentores, não gostam nada de ti? Se é assim, não se pode agradar. Olha, a tudo. Uma palavrinha para os dois. Para o Paulo Ventura. Temos pena. Em casa... Não tenha pena da Mariana. Liga o 760-200-402. Todos os candidatos querem o seu voto. E a Mariana, olhe, também. Não é assim, Mariana? Claro. Faça-a feliz. Ela não quer voltar já para os Açores. 760-200-402. Um grande aplauso para a Mariana Rocha.